havendo um número legal, invocando a Deus pela grandeza da pátria e a paz entre os homens, dou por aberta a sessão. Convido o nobre vereador Paulo Pinheiro para proceder à leitura da ata da sessão anterior. Ata da 31ª sessão ordinária, em 13 de maio de 2014. Presidência dos senhores vereadores Jorge Felipe, presidente, Laura Carneiro, segunda suplente, Dr. Eduardo Moura, Edson Zanata, tio Carlos, todos a convite. Às 14 horas, com a presença dos senhores vereadores Paulo Pinheiro, Paulo Messina, Reimon, Márcio Garcia, tio Carlos, Átila Nunes, Leonel Brizola Neto, Chiquinho Brazão, Dr. Carlos Eduardo, Carlos Caiado, Jimmy Pereira, Tiago Carribeiro, Renato Cinco, Elton Babu, Eliomar Coelho, Dr. João Ricardo, César Maia, Dr. Eduardo Moura e S. Ferraz, 19, assume a presidência o senhor vereador César Maia, ambos a convite. Encerra essa sessão às 17 horas e 30 minutos. Aprovada a ata, passa-se ao grande expediente. O primeiro orador inscrito é o senhor vereador Paulo Pinheiro, que dispõe de flexíveis 10 minutos. Senhor presidente dos trabalhos, vereador César Maia, senhores vereadores que se encontram nos seus gabinetes, assessores, plateia, parabéns por estarem aqui. Eu ontem fiz o discurso que ontem eram quatro, hoje continuam sendo quatro pessoas na plateia apenas. Nossos companheiros aí, estamos sentindo falta dos nossos companheiros que botam as faixas, não estão presentes hoje aqui. Senhor presidente, eu queria utilizar esse horário. Eu tenho feito aqui reclamações, denúncias, queixas sobre vários fatos. E hoje eu queria fazer um comentário com intuito absolutamente construtivo. Começaram ontem aqui no plenário da Câmara as audiências públicas para se discutir a lei de diretrizes orçamentárias para o ano de 2015. Normalmente essas reuniões acontecem nesse período do ano e posteriormente, a partir de outubro mais ou menos, se não estou enganado, começam as discussões e audiências públicas para discutir a lei orçamentária. O que, se espera dessas audiências? Exatamente a discussão do projeto apresentado e publicado no Diário Oficial, do projeto de lei de diretrizes orçamentárias. E quem deve apresentar isso? Os secretários das várias pastas. Lamentavelmente, nós fizemos, eu e o vereador Reimon, fizemos hoje essa reclamação diretamente ao presidente da Comissão de Finanças, vereador Átila Nunes. Se já era difícil ano passado participar dessas reuniões, e poucos vereadores têm participado, alguns até por acharem que a lei não tem nem muito valor, outros porque não acham importante, outros porque não têm tempo para participar. Se estava difícil, vereador, ficou mais difícil esse ano. E o que nós assistimos ontem, quando esteve aqui sentado o secretário municipal de saúde, e hoje, quando esteve aqui o secretário municipal de obras, a sensação que se tinha é que estávamos diante de uma voz do Brasil com vídeo. A voz do Brasil só é o áudio. A voz do Brasil do governo municipal estava com vídeo, estava aqui, aparecendo na tela lá em cima, o secretário de obras explicitando e colocando a sua posição num discurso absolutamente que nada tinha a ver com a lei de diretrizes orçamentárias. Foi uma propaganda do governo o tempo inteiro, sem querer. Eu tive que entender 415 vezes para onde vai crescer o Parque Madureira, todas as obras, ou seja, ao invés de discutir qual é o planejamento, quais são as intenções que o governo tem
na Secretaria de Obras para o próximo orçamento, nós ouvimos aqui uma propaganda política eleitoral. Propaganda política do atual governo. Ontem, o secretário de Saúde, da mesma maneira, leu durante quase uma hora um documento de metas que ele pretende alcançar na Secretaria de Saúde, que nós não tivemos tempo depois para discutir com ele, não as metas que não eram a ser discutidas, mas problemas que aquelas metas têm mostrado até hoje. Veja, ele falava aqui constantemente que o trabalho das organizações sociais na saúde tem sido um grande sucesso, que elas cumprem as metas que a Secretaria impõe, que não é uma privatização da saúde, é apenas uma terceirização e que o regulador do sistema é a Secretaria de Saúde. Pois bem, enquanto o secretário falava aqui, senhor vereador César Maia, enquanto ele apresentava as metas que as OS estão seguindo, segundo ele, lá em cima no meu gabinete, no 10º andar, se apresentava uma funcionária de uma dessas OS para me trazer uma denúncia gravíssima. Denúncia essa que ela já fez ao Ministério Público, denúncia essa que ela coloca como tendo sido obrigada por uma determinada OS a alterar os dados das metas alcançadas naquela unidade de saúde. Ou seja, ela, funcionária contratada por uma OS, numa unidade de saúde, foi convidada ou foi obrigada a alterar o documento, ou seja, a fraudar o documento. Ela apresentou documentos disso, já apresentou o caso ao Ministério Público e nós vamos discutir isso aqui mais profundamente nos próximos dias. Mas fica muito claro que essas metas podem ser fácil e têm uma fragilidade enorme no seu cumprimento, na sua realidade. Então, o que nós estamos tendo, tivemos ontem, tivemos hoje, é apenas os secretários, os dois que vieram, se apresentaram fazendo uma propaganda político-eleitoral do governo municipal, que não é o intuito da audiência pública. Hoje, por exemplo, faltavam 10 minutos para se chegar a 1h20, 13h20, e o secretário de transporte, secretário de obras, apresentando várias fotos sobre as obras da prefeitura. E ele foi alertado pelo presidente da comissão de que o tempo estava acabando. Ou seja, hoje, para a audiência da Secretaria de Obras, sobraram em torno de 5 minutos para os vereadores se pronunciarem. É evidente que nós reclamamos e a reunião vai ser refeita. Teremos uma nova reunião, porque o que aconteceu hoje foi uma propaganda. E pasmem, senhores vereadores. Vereadora Laura Carneiro, que preside a sessão, vereador César Maia, que acaba de presidir, eu queria passar aos senhores só uma pérola oriunda de toda a nossa garimpagem. Nós estamos participando das audiências públicas, garimpando informações. E neste garimpo, hoje, eu consegui garimpar uma pedra preciosa, que foi uma pérola que foi dita pelo secretário de obras aqui presente. Quando reclamaram com ele que ele chegou atrasado para a reunião, ele disse que lamentava, mas ele foi vítima da péssima qualidade de trânsito da cidade. Olha, eu pedi que se ele não tinha o telefone do secretário de transporte para ligar para ele para transmitir essa informação tão importante. Ele se atrasou hoje para a reunião porque o trânsito da cidade não permitiu, que ele saiu 8 horas da manhã de casa e só pôde chegar aqui depois das 11 horas da manhã. Veja que pérola, né? Eu não sabia que as secretarias não se falavam, que o secretário de obras, que faz, é quem abre essas vias todas, abriu tantas vias, elas já estão todas entupidas. Foram entupidas e o secretário de transporte não foi capaz de facilitar pelo menos o transporte. Eu só espero que depois de hoje o secretário não peça um batedor para trazê-lo aqui na próxima reunião da comissão de orçamento. Então espero que a comissão de finanças modifique a sua maneira de discutir a lei de diretrizes orçamentárias, senão nós estamos perdendo tempo, senão realmente será melhor que os vereadores não compareçam. Se continuar da maneira como foram as duas primeiras, onde o governo vem aqui e empurra a goela abaixo uma série de dados de absoluto interesse exclusivo dele,
nem da população, nem dos vereadores, nós vamos ter que realmente solicitar que essas audiências não aconteçam mais dessa maneira, porque realmente não tem valor algum se continuarem sem a possibilidade do contraditório. Finalmente, eu queria colocar uma informação para você, mais uma pérola, vereador César Maia. Hoje foi o dia das pérolas. Nós ontem ouvimos aqui, na audiência pública da saúde, foi feita uma pergunta, eu perguntei, e outro vereador também perguntou, ao secretário a respeito da tão decantada, tão elogiada empresa municipal de saúde, que foi votada aqui por vereadores. A vereadora Laura Carneiro é uma das defensoras da empresa municipal de saúde. O vereador Guaraná também é um dos votantes. E essa empresa que foi votada aqui, eu sou contrário, votei contrariamente, até pela experiência da empresa mãe, que é a empresa brasileira de serviços hospitalares, a EBSER. Eu cobrei do secretário, cadê a empresa no orçamento, se não tinha nada na lei de diretrizes orçamentárias sobre a empresa. E ele disse mais uma vez que a empresa, aproveitar que a presença do vereador Jefferson, que estava aqui presente ontem, o secretário, quando perguntaram pela empresa, o vereador Jefferson, disse para nós ontem que a empresa estava em modelagem na Casa Civil, que ele tinha muito pouco a informar sobre a empresa. Parece que não corresponde à verdade, porque eu fui informado que hoje o presidente da empresa está visitando uma unidade de saúde, da cidade. Eu já falei aqui a respeito do presidente da empresa. O presidente da empresa municipal de saúde, que alguns vereadores já estavam perguntando, não sabiam, a empresa já tem presidente, chama-se Ronald Munk. Munk, estou certo? Acho que pronunciei certo. Ele é um executivo de origem de uma empresa de consultoria americana chamada Accenture, empresa que faz auditoria para planos de saúde do país de Obama. São adversários do plano Obama. E o senhor Ronald Munk está atarefado, parece, em fazer a modelagem da empresa municipal de saúde para trabalhar nas nossas unidades de saúde. Mas eu hoje sou surpreendido, nossos assessores nos apresentaram aqui uma nota do Diário Oficial de hoje, o Diário Oficial do município de hoje, na página 2, que sempre relaciona o nome dos principais órgãos e autoridades do Poder Executivo, aparece o nome do titular da empresa municipal de saúde, da empresa pública de saúde do Rio de Janeiro, Rio Saúde, o senhor Ronald Munk, que antes de integrar o Poder Executivo, era um executivo da empresa de consultoria Accenture. Ao que tudo indica, lidava com produtos de gerenciamento da área de saúde, que parece que não é bem verdade. Muito bem, o que é que diz o Diário Oficial de hoje? Nós nos surpreendemos com a indicação do senhor Ronald Munk para ocupar uma nova função dentro da Prefeitura. Ele, além de ser o presidente da Rio Saúde, é nomeado hoje no Diário Oficial para ser conselheiro do... Eu até estou entendendo, acho que estou entendendo bem. Do Conselho do Museu de Arte do Rio de Janeiro, do MAR. O novo museu da Praça 15 terá o presidente da Rio Saúde como um dos seus quadros executivos mais importantes. Qual seria o propósito disso? Se nós fôssemos muito simpáticos a isso, acharíamos que o propósito seria fazer saúde com arte. Provavelmente ele vai implantar na Rio Saúde um pouco mais de arte para fazer saúde. Ou sobra muito tempo na Rio Saúde, ou o seu embrião, para que seu, na Rio Saúde, o seu embrião, para que seu titular possa se dedicar a outras áreas. Ou seria uma daquelas químicas políticas de recursos humanos da Prefeitura que procura atalhos para remunerar melhor determinadas pessoas. Foi o caso da ex-secretária Cláudia Costin, por exemplo, que atuava no Conselho Administrativo da Conlurb, que, por sinal, até hoje não recebemos a resposta de requerimento de informações mandado para nos relacionar quem são os conselheiros, quem eram ou quem são os conselheiros da Conlurb, do Conselho Administrativo. A mesma coisa acontecia com a ex-presidente da empresa olímpica, senhora Maria Silvia. Creio que essa é uma prática odiosa e que visa burlar o teto de remuneração do servidor público municipal. E não é exclusividade do município. O Conselho de Administração de Empresas da União
tem dado o que falar por aí. Portanto, gostaria de ter um esclarecimento do governo, se fosse possível até, não sei se o vereador Guaraná está autorizado ou tem as informações necessárias, mas gostaria que nos informasse qual seria a atuação do presidente da Rio Saúde no Conselho do Museu de Arte do Rio de Janeiro do Mar. Que atividades o presidente da Rio Saúde vai executar como conselheiro do mar? É uma pergunta que eu gostaria, se em algum momento o vereador Guaraná ou outra pessoa do governo pudesse me informar. Sim, aguardo. Tenho paciência, é uma coisa que eu aprendi a ter nessa casa, muita. Muito obrigado. Agradecendo a Vossa Excelência, convido o próximo orador inscrito, o nobre vereador César Maia, que dispõe de 10 minutos. Senhora Presidente, senhoras e senhores vereadores, amigas e amigos presentes, ontem, durante a parte de votação de projetos de lei, o vereador Jefferson Moura veio a essa tribuna, plenário cheio, e reclamou de que o barulho era muito grande, que não se prestava atenção, as pessoas conversavam. Bem, quando eu entrei nessa casa, eu tive a mesma sensação. Hoje, senhora presidente, eu estou absolutamente convencido que o melhor momento de se falar e de se comunicar é esse. Você vai dizer, mas com o plenário praticamente vazio, bem, o entorno do plenário fica mais ou menos assim o dia inteiro. E mais ainda, a gente tem a ocasião de falar para a gravação da TV Câmara. A gente pode tirar da gravação trechos e multiplicar esses trechos. Ontem, por exemplo, eu pedi ao Bruno, que trabalha comigo, que hoje conseguisse uma cópia e me enviasse por meio eletrônico do discurso do vereador Paulo Pinheiro ontem. Acontece que ontem mesmo, tipo 5:30 da tarde, eu já tinha essa cópia, porque o trabalho feito pela taquigrafia, pelo acompanhamento, pela administração dessa casa é excepcional. Mesmo dia, na mesma hora eu pude tirar elementos do discurso e multiplicar. Agora mesmo, terminei de ouvir o discurso do vereador Paulo Pinheiro, pedi para o Bruno, para às 5 horas da tarde, né, me encaminhar a cópia já eletrônica do discurso a respeito daquele ponto que eu vou multiplicar pelo Twitter, que é o nosso presidente da empresa municipal de saúde, que em mais um gesto no sentido da privatização da saúde pública. Senhora Presidente, eu pediria à mesa, da qual Vossa Excelência faz parte, que não colocasse em pauta o PLC 79 de 2014, subscrito por 21 vereadores, sem que se realizasse uma audiência pública, porque é um projeto de lei controverso, seja do ponto de vista imobiliário, que vai muito além daquilo que nós lemos na carta que recebemos do presidente da Associação Hoteleira do Rio de Janeiro, vai muito além disso, mas mais do que isso, inclui elementos tributários que a Constituição brasileira não permite numa mesma lei que trata de outros assuntos. Portanto, criando um viés de inconstitucionalidade, teria que fazer duas leis para que se pudesse tramitar. Eu acho que, para todos os esclarecimentos, tenho certeza absoluta que a secretária municipal de urbanismo viria aqui, conversaria com os vereadores
e daria esclarecimentos. Eu lembro, senhora presidente, que no início do meu mandato, mês de março de 2013, dos PLCs da área urbanística, eu vim aqui e comentei a respeito dos desvios sérios que aqueles dois PLCs que estavam na ordem do dia para serem votados incorporavam. Eu tenho absoluta certeza que a Secretaria de Urbanismo, que tem técnicos de extraordinária qualidade, deve ter sugerido que, nessa nova gestão, que a secretária assumiu em 2013, que guardasse um pouco aqueles dois PLCs. Senhor presidente, a senhora que tem uma enorme votação na área da Tijuca, se não tem, deveria ter. A prefeitura está determinando ao tradicional café palheta, que depois de anos naquela localização, ele já teve outra, que feche as suas portas. Porque a proximidade do café palheta, do tradicional café palheta, de uma farmácia, não recomenda a existência do café palheta ali. Mas recomendou. Eu fiz campanha em 2008, ali, para Solange Amaral, fiz campanha em 2010, fiz campanha em 2012, e ali estava o café palheta, que era um ponto de, que se fixava para se cumprimentar as pessoas, para se conversar, porque tem um vão na entrada do fim daquele... daquela área ali, de um espécie de centro comercial, deve-se pensar duas vezes. Gostaria de elogiar o governo do Estado. Esse ano, senhora presidente, está muito difícil, diria impossível, receber respostas dos requerimentos de informação. Mas o Estado tem sido expedito. E olha, são perguntas delicadas. O secretário Beltrame me responde a respeito de furtos e roubos nos trens. A Secretaria de Cultura me responde sobre o valor daquela obra, das obras civis do Museu de Imagem do Som. O Tribunal de Contas do Estado me responde a respeito dos precatórios. Qual é a dificuldade de assuntos assemelhados à prefeitura responder? Qual é o problema? Qual é a dificuldade? É claro, eu estou na justiça, estou arguindo por crime de responsabilidade, eu não vou fazer isso 50 vezes, 70 vezes. Eu faço um, dois casos e a coisa caminha. Hoje tem muitos assuntos. Como eu estou vendo aquela luzinha vermelha ali, eu vou usar mais dois, muito importante, que faz parte do meu blog de hoje. Reviravolta na eleição para presidente da Colômbia. Jornal El Tiempo, é o grande jornal da Colômbia, de ontem. Pela primeira vez, o candidato do ex-presidente Uribe está na frente do presidente Santos e candidato à reeleição na intenção de voto. De acordo com a pesquisa do Centro Nacional de Consultoria e Noticiero, CM, Oscar Ivan Zuluaga, que é o candidato, conhecido como Zuluaga, que foi ministro da Economia do presidente Uribe, ganharia as eleições presidenciais no primeiro e no segundo turno do atual presidente. O candidato de Uribe, do Centro Democrático, que foi um partido que Uribe criou, obteria 24% dos votos nas eleições do próximo dia 25, e Santos, 22%. Penhalossa foi prefeito de Bogotá, aliás, excelente prefeito. Da Aliança Verde, obteria 13%. Clara Lopes, de esquerda, e a conservadora Marta Lúcia Ramírez, 9%. No segundo turno, Zuluaga teria 42% dos votos, e Santos, 34%. Santos estava disparado na frente.
realiza negociação de paz com as Farc. De repente, o marqueteiro dele foi grampeado fazendo acordo em relação às Farc, ao tráfico de drogas. Isso foi um escândalo na imprensa colombiana. Ele foi afastado, mas a debacle foi imediata. Mesmo num segundo turno hipotético, entre Santos e Peñalosa, esse candidato verde teria 38% dos votos e Santos 32%. Agora um comentário meu no ex-blog. Vários escândalos explicam essa inversão dos competidores na corrida presidencial. O principal deles está na renúncia do mais importante assessor político publicitário de Santos, JJ Rendon, quando um colombiano preso nos Estados Unidos revelou ter Rendon recebido uma milionária quantia de dinheiro para entregar narcotraficantes à justiça, o que ele nega, mas que obrigou a renunciar. Muito obrigado, presidente. Não havendo nenhum outro orador inscrito, a presidência franqueia a palavra, com a palavra franqueada pela ordem, o nobre vereador César Maia tem a palavra, por mais 10 minutos. Senhora presidente, senhoras e senhores vereadores, amigas e amigos presentes nesse plenário. É um dia de alegria para mim, porque eu, pelo que vejo, vou ter tempo para falar. Hoje, mais uma vez, a greve dos rodoviários. Ontem eu fiz um pequeno comentário, como a parte, ao vereador Jefferson Moura, uma parte retardado, que era dirigido ao vereador Raimond, em que lembrava que essa questão de sindicalistas não participantes da direção do sindicato realizarem organizadamente, desorganizadamente, realizarem cumprir o papel do próprio sindicato, é um assunto que gerou na Constituinte um debate enorme e que a imprensa acompanhava de uma forma sistemática. Até estranho que, nesse momento em que na prática acontece esse debate, a cobertura do fato não ocorra na imprensa brasileira em geral. O sindicato dos rodoviários não faz a greve. Um grupo de rodoviários o faz. O sindicato dos garis, aceio e conservação não fazia a greve. Um grupo de garis grande realizou a greve. Na Constituinte, a grande discussão foi entre a questão da unicidade sindical e a questão da liberdade sindical. Hoje, no ex-blog, eu faço uma nota a respeito. Essa é uma questão que deveria estar envolvendo cientistas políticos, sociólogos, políticos, porque aqui no Rio de Janeiro, no chão, na prática, no terreno, está se dando questionamento da unicidade sindical. Até vi aqui, vi também pela televisão em Brasília, na Assembleia Legislativa, deputados, vereadores dos partidos que lideraram a votação da unidade sindical elogiarem o grupo de grevistas fora do sindicato. Por exemplo, o PT. Como é que foi a discussão na Constituinte? Era a CUT, a esquerda de um lado, junto com a Confederação Nacional da Indústria, a Confederação Nacional de Transportes, a Confederação Nacional da Agricultura, a Fiesp, etc., todos juntos, defendendo a unicidade sindical. E, do outro lado, aqueles que achavam que as pessoas têm o direito de se organizar. No mundo de hoje, a organização aberta, livre, é algo que não há como impedir, tendo em vista o mundo eletrônico que nós vivemos.
Essa foi a nota que divulguei hoje no ex-blog. Greves dos garis e dos rodoviários no Rio recoloca o debate sobre a unicidade sindical e a liberdade sindical. Uma das mais acirradas polêmicas na Constituinte de 1988, que eu tive a honra de participar como deputado constituinte do PDT, foi a que confrontou duas teses, unicidade sindical e liberdade sindical. A primeira, unicidade sindical, centraliza a representação dos trabalhadores e empresários em um sindicato único, dentro de uma base territorial, sendo, no mínimo, a correspondente a um município. O município do Rio de Janeiro só pode ter um sindicato de uma categoria, não pode ter dois. A segunda, liberdade sindical, dá ampla liberdade de organização e de representação aos trabalhadores, independente da base territorial e do número de sindicatos de uma mesma categoria. Ou seja, vale a sua representatividade. Eu pergunto, nesse momento nós temos 4 greves que acontecem fora do sindicato. A greve dos rodoviários, que mostra uma enorme e crescente representatividade, como aconteceu com os garis, a greve dos vigilantes, que não tem a mesma representatividade. Agora mesmo eu vim para um engarrafamento na Avenida Atlântica, a polícia tinha retirado os vigilantes da Avenida Atlântica e eles estavam, mas de uma forma pacífica, não havia confronto. Havia a liberação da avenida para os carros passarem. Dos engenheiros e arquitetos. Porque os engenheiros e arquitetos da prefeitura, eles realizam uma paralisação e eu até agora não vi a marca do Sindicato dos Engenheiros, não vi a marca do Conselho Regional. Portanto, se trata também do uso do direito da liberdade sindical, de defesa dos seus interesses. Ontem mesmo, engenheiros, arquitetos, geólogos, que têm uma responsabilidade imensa, eu vivi isso tanto tempo, imagine esse volume de obras que foi, está e será realizada no Rio de Janeiro. A responsabilidade da Secretaria de Obras, de seus engenheiros, imagine esse volume enorme de especulação imobiliária que se alastra no Rio de Janeiro. Acabei de citar mais um PLC que aponta na direção da especulação imobiliária, e os arquitetos vivendo ao meio desse processo e dentro das suas limitações profissionais têm que ver esse processo caminhar e, muitas vezes, fazer aquilo que eu agradeço, que muitas vezes fazem comigo, que é me orientar, me dar as informações. Eu não sou um quadro com capacidade de entender todos esses problemas. Enfim, são demonstrações de liberdade sindical que deveriam estar gerando na academia, na imprensa, uma discussão do tamanho da discussão que aconteceu na Assembleia Nacional Constituinte. Com a convergência de continua a nota. Com a convergência de interesses entre sindicatos de empregadores e empregados, venceu na Constituinte a tese da unicidade sindical. Seu conceito é a unicidade como modelo sindical, que apresenta a categoria e a base territorial como os limites para atuar. Ou seja, é a proibição expressa em lei
na Constituição, da existência de mais de um sindicato na mesma base de atuação. Portanto, a lei pode limitar a criação de sindicatos, mas em uma determinada base territorial ou mesmo de certa atividade econômica. Por exemplo, agora se poderia arguir a inconstitucionalidade dessas greves e não o abuso dos grevistas, né? Eu interrompo a minha leitura e me inscrevo para continuar a minha apresentação. Não havendo orador inscrito, a presidência franqueia a palavra, com a palavra franqueada ao nobre vereador César Maia. Senhora presidente, senhoras e senhores vereadores, amigas e amigos aqui presentes. Continuando, o princípio da unicidade sindical, previsto no artigo 8º, inciso 2º, da Constituição Federal, é a mais importante das limitações constitucionais à liberdade sindical. Isso foi retirado de um julgamento realizado sob o comando da ministra Ellen Grace, do Supremo Tribunal Federal, em 12 de maio de 2009, na segunda turma. Ela diz: esse dispositivo da Constituição limita a liberdade sindical. Repito aqui, no mundo da eletrônica, grupos que se reúnem e se organizam e protestam é o cotidiano, é o dia a dia. Não há como você limitar mais isso. Deveria se propor uma emenda à Constituição corrigindo isso. Ou, no mínimo, aqueles que defendem a unicidade sindical, a CUT, por exemplo, deveriam ver à luz do dia e informar que mudaram de posição ou que continuam defendendo a unidade sindical. Foi incorporada à Constituição, no artigo 8º, inciso 2º, aspas, é vedada a criação de mais de uma organização sindical em qualquer grau, representativa de categoria profissional ou econômica, na mesma base territorial que será definida pelos trabalhadores ou empregadores interessados, não podendo ser inferior à área de um município. As recentes greves dos garis e dos rodoviários no Rio, e agrego a dos vigilantes, e agrego a de engenheiros, arquitetos e geólogos da Prefeitura do Rio, ignoraram as restrições impostas pela unicidade sindical e, na prática, reabriram o debate sobre liberdade sindical. Independente da consciência do fato, a burocratização dos sindicatos, a criação de uma elite que se mantém no poder associada à boa relação com os empregados, com os patrões, não é o caso dos sindicatos na área de engenharia e arquitetura, mas é o caso dos garis, é o caso dos rodoviários. A boa relação com os patrões estimulou a criação de organização paralela fora do sindicato formal. No mundo da eletrônica, em que os grupos se formam virtualmente, com total liberdade, aproximando as pessoas, será inevitável que sejam organizados grupos de representação sindical fora da centralização e da rigidez existente. Ou, de outra forma, está em xeque a unicidade sindical. A burocracia sindical, ao se somar aos patrões ou governos na desqualificação de movimentos sindicais descentralizados, só dará a estes mais força e mais representatividade. As declarações das autoridades e diretores dos sindicatos
nos dois casos citados, só mostram que se não há consciência desse novo momento por parte também dos grevistas, não há por parte da burocracia sindical, assim como da imprensa, assim como da academia, que não souberam ainda perceber esse novo momento. Na Constituinte, a percepção dos dois polos foi ampla, envolvendo a imprensa, os interessados e estudiosos. Esse debate ganhou destaque. Agora o debate será ampliado. Os excessos dos grevistas conspiram contra eles, mas não impedirão a marcha da liberdade sindical que tende a construir progressivamente uma opinião pública majoritária. Outra nota, ou duas notas, que coloquei hoje no ex-blog, essa da maior transcendência. Jornal El Nacional de Caracas, do dia de hoje. A negociação na Venezuela é suspensa. O MUD é a mesa da unidade democrática. O MUD denuncia governo Maduro. É o Nacional 14. A MUD, mesa da unidade democrática, eu tive a ocasião de conhecer quando eu fui acompanhar as primárias da oposição na Venezuela há uns 3 anos atrás, que ganhou o Capriles, que era governador de Miranda, que é um município metropolitano de Caracas. E ali eu conheci, vi, defendendo suas posições, o coordenador da MUD, Guillermo Aveledo, que é um quadro. É o quadro de longe mais importante da oposição venezuelana. Mais do que o Leopoldo, mais do que Capriles, mais do que a Corina, esses são líderes de massa, e, enfim, tem voto, tem apoio, mas o Aveledo é de uma capacidade de entendimento estratégico, de comunicar e de agregar em torno dele, como coordenador da MUD, essas lideranças fortes e populares, é certamente o quadro do futuro para a Venezuela, imagino eu. A MUD, mesa da Unidade Democrática, que coordena a oposição venezuelana, anunciou a suspensão do diálogo com o governo Maduro, iniciado 10 de abril. No entanto, uma comissão apresentará essa semana aos chanceleres da Unasul os obstáculos nas negociações com o governo. O secretário executivo da MUD, Ramon Guillermo Aveledo, liderará a comissão. Aveledo descartou qualquer entendimento se os acordos discutidos na mesa com o governo Maduro são desrespeitados por setores do próprio governo. Aspas. Sábado se cumpriu um mês do diálogo e o processo está em crise por responsabilidade do governo. Não se definiu uma reunião com o movimento estudantil que tem seus representantes e suas propostas. O país, diz Aveledo, o país quer diálogo, o país necessita de diálogo. O governo deve definir-se se quer ou não diálogo, expressou Aveledo. O dirigente diz que se debateu a aprovação de uma lei de anistia e se entregou uma longa lista de presos políticos, mas sequer se obteve resposta. A semana passada, 8 dias atrás, eu estive em Panamá como vice-presidente da ODCA. O vereador Tiago Ribeiro estava me acompanhando, representando o seu partido, o PMDB, e nós ouvimos com uma
enorme atenção e preocupação à apresentação feita pelo presidente do COPEI. O COPEI é um partido tradicional na Venezuela, de muitas décadas, e que viveu um forte declínio. Nesse momento, nos últimos meses, o COPEI, principalmente depois da eleição municipal de dezembro, o COPEI vive um processo de ascenso. O seu presidente é deputado na Assembleia Venezuelana, Hernández. Ele fez uma apresentação pessimista a respeito do desdobramento que se teria nessa mesa de negociações. De certa maneira, ele antecipou aquilo que a imprensa venezuelana destaca hoje, que é a dificuldade de se trabalhar com uma frente de oposições que aponta em direções diferentes. E ele citou aquilo que eu já tinha visto e confirmei, ali conversando com o Thiago, que o Aveledo é o grande quadro da oposição venezuelana. Bem, se espera que essa legitimação que a oposição faz dos ministros de relações exteriores que estão participando da mesa de negociações, ministros do Equador, do Brasil e da Colômbia, que esse gesto, essa relação que tem se estabelecido, possa servir de caminho para que se encontre uma solução dentro do regime democrático para a Venezuela. Ontem, senhora presidente, eu gostaria de interromper aqui e voltar à fala, não havendo outro orador inscrito. Não havendo orador inscrito, a presidência franqueia a palavra aos novos vereadores. O senhor vereador César Maia requer a palavra franqueada com o novo vereador César Maia, que dispõe de mais de 10 minutos. Olha um fato interessante. Eu era garoto. Quantos anos eu tinha? 58. Eu tenho 68 anos. Eu tinha 13 anos de idade. Meu pai era muito amigo do Dr. Carlos Nascimento, que foi o supervisor, digamos, manager da seleção brasileira de 58. E foi peça decisiva. Um dia na minha residência, eu morava aqui no Engenho Velho, na minha residência, ele conversando com meu pai e eu ali do lado, ouvindo com uma enorme atenção. E a atenção de criança é um gravador eletrônico. Não esquece nada. Grava para lá. E ele mostrava a preocupação dele, isso é um fato, outro dia eu comentei, em 2008, eu comentei isso com o Dr. João Avelange, que refluiu, enfim, César não é bem assim, eu me considero amigo do João Avelange, né? E o que aconteceu com ele, eu tenho certeza que foi muito mais produto do que fez o ex-genro dele com ele, e a idade dele, é um homem de quase 100 anos, do que propriamente por iniciativa dele. Tenho essa convicção. E dizia o doutor Carlos Nascimento, há um problema, porque com o João Avelange houve uma modernização na seleção brasileira. Os jogadores passaram a ser hospedados em hotéis de 5 estrelas. Antigamente era qualquer coisa, empurravam eles. Um daqueles hotéis de meia tigela. Pela primeira vez, a seleção brasileira passou a ter dentista. Sabe que problema no dente afeta a capacidade física? Dr. Mário Trigo. Passou a ter psicólogo. Dr. Carvalhais, mesmo que até o dia de hoje eu me lembro. Não preparei nada disso. Eu improvisei aqui que mais um tempo foi aberto para mim. E ele falava da preocupação dele que havia uma ideia na direção da seleção brasileira, de que o Brasil perdia as Copas do Mundo por conta do complexo de inferioridade dos negros, e que a seleção não deveria ter negros. Os negros tinham complexo de inferioridade quando enfrentavam aqueles brancos grandes, transparentes, no campo.
E ele dizia, o Carlos Nascimento, isso me parece um absurdo. Resultado. Vereadora Laura Carneiro. A seleção escalada, no primeiro jogo, foi toda de brancos. Só uma posição que teve um negro, que foi, naquela época, se chamava de meia-direita. Didi. Porque o reserva do Didi era o Moacir do Flamengo. Aliás, minha solidariedade com o Jaime de Almeida. Um clube substituiu o treinador, isso é todo dia. Mas a maneira que foi feito com o Jaime de Almeida, ele descobrindo isso pela imprensa ou por terceiros, eu me pergunto, será esse, pergunto vereadora, será isso que se fez com o Jaime de Almeida? Mais um exemplo de racismo, além das bananas? Será que eles fariam isso com aquele branco, alto, transparente, alemão, se fosse técnico do Flamengo? Enfim, mas a seleção brasileira, ela foi, acabou sendo escalada com Gilmar. Todo mundo pensa que o Djalma Santos foi o titular da seleção de 58. Não. Ficou na reserva, sentou no banquinho. Só entrou no último jogo quando o De Sordi teve uma contusão. O titular era o branco De Sordi. Zagueiro central, Bellini. Quarto zagueiro, Orlando. Lateral esquerdo, que por incrível que pareça, tinha treinado na reserva, Nilton Santos, Doreco. O meio-campo foi o Dino, transparente, depois entrou o Zito, Didi. E a linha? E a linha atacante? Onde estava o Garrincha, vereadora? No banco de reservas. Joel era o ponta-direita. Brasil e Áustria. Onde estava o Vavá? Vavá era meio marroquino, né? Não era negro, mas era uma Mazola. Mazola, oriundo, era um branco transparente. Quem era o meia esquerda? O meia esquerda titular, quem era? Era o Pelé? Não era o Pelé. Pelé ficou sentadinho no banco. O meia esquerda era o Dida. E o ponto esquerda? O ponto esquerda era o Zagallo. Era uma seleção de brancos, com uma exceção aonde titular e reserva eram negros. É bom sempre se lembrar disso para ver o quanto que Nelson Rodrigues tinha tanta razão, que ele chamava de complexo de vira-lata. Como é que alguém pode pensar e pode, com recursos elásticos, a seleção de 58? O próprio doutor Gevelândia era um grande empresário. Aliás, a ele nós devemos a expansão do futebol internacional. Vereador, Vossa Excelência me permite que lhe interrompa, mas são 3 horas e eu tenho que anunciar as matérias constantes da mesa para que sejam votadas no seu prolongamento da sessão. Autor, nobre vereador Marcelo Queiroz, requer a mesa diretora na forma regimental, inclusão em regime de urgência, na ordem do dia do projeto de lei 706, de minha autoria, que inclui na lei 5.242, de 17 de janeiro de 2011, a Policlínica de Botafogo como de utilidade pública. Requerimento sem número, nobre vereador Marcelo Queiroz, requer a mesa diretora na forma regimental, a inclusão em regime de urgência, na ordem do dia de hoje, do projeto de lei 725 de 2014, de autoria do vereador Marcelo Queiroz, Eduardão, doutor Carlos Eduardo, que cria o Parque Municipal Sustentável da Gávea, na cidade do Rio de Janeiro. Gostaria ainda de registrar com satisfação a presença da nobre deputada estadual Lucinha em nosso plenário. Sinta-se conosco aqui na mesa, Lucinha. Obrigada. Continua, retorno a palavra a vossa. Senhora Presidente, então imagino o que significou naquele momento uma decisão desse tipo. Mas os fatos terminaram sendo mais fortes do que a teoria ariana, naquele momento incorporada à nossa seleção. E foram entrando todos eles. Foi entrando o Garrincha, Vavá substituiu o Mazola, depois entrou o Pelé, no final entrou o Djalma Santos. E a seleção ficou colorede o suficiente para se tornar, pela primeira vez para o Brasil, campeã do mundo. Eu comentei aqui, senhora vereadora, que tinha recebido 3 respostas do Estado.
e que a Prefeitura do Rio, atropelando a Constituição, porque isso é crime de responsabilidade, não responde a requerimentos de informação. Esse ano, dos requerimentos apresentados por mim, apenas as instâncias estaduais responderam. Hoje eu recebi 3. Num deles, eu perguntei ao TCE, Tribunal de Contas do Estado, qual era o valor total acumulado dos precatórios estaduais em atraso na data de 31 de dezembro de 2013, em atraso. Me responde o TCE. Não vou citar todos eles, evidentemente, é uma lista grande de precatórios em atraso. É até interessante que se conheça cada um deles, que quero lembrar, os precatórios de pessoal, servidores, por exemplo, ou aposentados, ou famílias, eles são obrigatoriamente pagos na data. Mas eu cito aqui 3. 13 milhões, 1 milhão e 600, 630 mil. Os demais podem ser parcelados. Vencido o parcelamento é atraso. Isso é atraso. 1 bilhão, 175 milhões, 560 mil reais. Perguntei à secretária de Cultura quanto custava o Museu da Imagem e do Som. Ela me respondeu que as obras civis apenas custam 104 milhões. Finalmente, eu perguntei ao secretário Beltrame o total de roubos e furtos que ocorrem no sistema de trens do Rio de Janeiro, Supervia. Ele listou os últimos 4 anos, como eu pedi. Isso são roubos e furtos registrados. Se alguém toma teu relógio no trem, você não vai numa delegacia para registrar. Está na cara, né? Você só vai registrar quando o registro permite algum tipo de ação que lhe dá retorno, carteira de identidade, um plano de saúde. Mas foram, em 2010, 2.619, em 2011, 2.822, em 2012, 2.926, em 2013, 2.595. Quero cumprimentar as autoridades estaduais que cumprem com seu dever constitucional e deplorar que a Prefeitura trate a requerimentos previstos na Constituição da forma abusiva que trata. É claro que uma hora dessas tramita na Justiça e vão responder por crime de responsabilidade. Obrigado, senhora presidente. Próximo orador inscrito é o nobre senhor vereador S. Ferraz, que dispõe de 10 minutos. Vossa Excelência tem a palavra. Senhora presidenta, os vereadores, acho que é uma coisa já bem corriqueira com a população do estado do Rio de Janeiro. Com certeza, isso acontece com todos os cidadãos que moram no estado do Rio de Janeiro. Mas eu quero falar aqui do Rio de Janeiro. Eu tive um problema e as pessoas me procuraram, e eu peguei a causa para tentar resolver, porque resolver as coisas com a SEDAI é muito difícil. Muito difícil por quê? Porque mal dá uma atenção aos seus contribuintes. E eu tenho aqui um problema interessante. Uma pequena, né, comunidadezinha, não tem, eu acho que, 15 famílias, e fizeram uma denúncia em que eles estavam furtando água. E eu acredito que quando a pessoa furta água,
está entrando para um crime e é roubo. Tudo bem. E chegou lá, nessa pequena comunidade, pessoas super humildes, e os representantes da SEDAI, com o policiamento, perguntou lá às pessoas que eles iam entrando, você mora aqui? Mora. Qual é a casa que você mora? Não tem número, é aquela ali. E foi anotando o nome, e anotou o nome de duas senhoras e mais um rapaz que apareceu na hora, e prenderam eles por roubo de água. Aí eu me entendo da seguinte forma: foram para o distrito para resolver o problema, só que tinha um fator importante, que a SEDAI estava cobrando deles também, na conta, esgoto. Só que lá não tem esgoto. Tem uma vala a céu aberto, no qual eles fizeram a reclamação. Claro, se tivesse alguém que pudesse, naquele momento, auxiliar essas pessoas, daria prisão aos policiais e aos funcionários da SEDAI, porque eles também estavam furtando a todos aqueles moradores que residem naquele pequeno local, porque a SEDAI estava furtando eles, porque a SEDAI está incluído na conta deles o esgoto, que não tem. Se não tem, você não pode cobrar. Se você cobra, você está fazendo a mesma coisa que eles fizeram. Está roubando. E mandaram a conta para eles, e eles têm pago a conta direitinho, 2.800 e pouco. Estão rateando, não sei nem como que eles estão rateando isso, mas estão rateando, e as contas estão todas aqui na minha mão, pagas, né? E ainda com o imposto de esgoto a ser cobrado na conta daquelas pessoas. E aí, vem agora com uma conta de R$ 26 mil, cobrando daquelas pessoas por falta de um pagamento retroativo. Olha, isso é mais do que um absurdo. A SEDAI faz isso com todo mundo. Eles não... Quando vai ao marcador, parece que ele ganha uma comissão e ninguém acompanha o marcador a ir lá verificar com ele na hora que ele faz essa anotação. Isso, ninguém faz isso. Eu não faço, e a maior parte das pessoas não deve acompanhar esse marcador. E quando ele não aparece, a SEDAI diz para você, veio um absurdo na tua conta, e diz para você que é retroativo ao gasto do mês passado. Eu disse para ele: vocês têm bola de cristal para vocês fazer esse tipo de cálculo? Não é possível as pessoas chegarem no lugar. E aí eu estou querendo tentar resolver o problema, e eles querem cada casa ter o seu hidrômetro, para que eles possam ter um controle de gasto, para que eles possam diminuir essa conta. Mas a SEDAI não tem o mínimo de interesse de providenciar isso. A instalação, porque eles já estão com o hidrômetro, e a SEDAI não dá a mínima para essas pessoas. Então, essas coisas têm acontecido com a população inteira. E comigo também. Tem reclamado muito com a SEDAI nos valores, porque a gente tem a certeza
absoluta que não se gasta aquilo, mas ela vem cobrando e você não pode deixar. Porque o poder público para cobrar é com uma facilidade muito grande. Mas para resolver o problema do contribuinte é muito difícil. Eu tenho reclamado muito com a SEDAI com a quantidade de filtro que eu sou obrigado a trocar na minha clínica, porque eu até queria convidar o presidente da SEDAI, se ele não quer ir lá tomar um copo de água barrenta que sai na minha torneira, na minha própria clínica, eu gostaria de convidar ele para ir lá tomar uma água barrenta, porque isso já vem reclamando há vários anos e não resolve. E eu sei que não vai resolver, porque ele tem que trocar toda a extensão daquela rua, o Barbará, que eu não era nascido, aquilo já existia ali. Então eu sei que a SEDAI nunca vai fazer isso, porque não tem interesse. Porque eles vão à rua para resolver um problema de um vazamento. Eles tiram de lá na cara de pau uma câmara de ar, enrola o cano e joga água. E aí eu peço a conservação para ir lá tampar aquele buraco. 5 dias depois, já está de novo o buraco. E sempre a prefeitura é a responsável pelo buraco. Eles vão, faz o buraco e você é responsável por aquilo que não é culpa sua. Aí eles dizem assim, recomendam para que a gente economize água. Mas o exemplo não é deles. Porque você anda na cidade, o que tem de água, de cano furado, desperdiçando nessa cidade, é brincadeira. E a gente tem que escutar a administração da SEDAI pedir que a população economize água. E isso causa uma revolta na população. Por isso que esse conflito que tem acontecido na cidade é justamente a briga com o poder público, o desmazelo do poder público. É o que tem acontecido mais nessa cidade do Rio de Janeiro. E outro dia eu estive aqui e falei, era para a gente fazer uma audiência pública do transporte, né, que é a minha comissão, e não se pôde fazer. Mas nós não íamos falar só de transporte, nós íamos falar de vida. Porque quando você entra num qualquer tipo de transporte, entra vida. E a cidade não se prepara para tudo isso, não há planejamento. E quando não há planejamento, acontece isso que tem acontecido aqui. As ruas não têm condições de receber um ônibus maior, porque não tem como fazer até uma curva, porque a bitola da rua é estreita, mas não houve planejamento. Então, acontece tudo isso. Os acidentes que acontecem na Avenida das Américas, porque não teve um planejamento. Era para ter, por exemplo, ali, uma passagem subterrânea, um viaduto. Nada disso aconteceu na cidade, porque na realidade não houve um planejamento. Mas eu com certeza a secretaria deve ter feito esse planejamento. Só que na hora muda-se o projeto, dê obediência àquilo que foi feito pela secretaria e passam por cima daquilo. Não vamos precisar fazer isso agora, não. No futuro a gente faz. E aí a gente tem tido muitos acidentes ali na Avenida das Américas, que é uma coisa
terrível. E a população, na realidade, não tem o mínimo de educação no trânsito. Mas não adianta querer corrigir o motorista de hoje. A prefeitura tem por obrigação investir na educação de trânsito, nas escolas públicas e nas redes particulares. Porque a criança vai ensinar o pai a se comportar e cumprir as regras do trânsito. Assim é nos outros países que procuram manter uma educação no trânsito. Porque muitas das vezes a criança corrige o próprio pai ou o próprio avô. Olha, coloca o cinto de segurança. Ô, papai, o senhor não botou o cinto de segurança. Ô, papai, ô, mamãe. A criança hoje é muito inteligente e pode realmente levar a educação de trânsito para dentro, dentro de casa. Então, eu queria dizer ao presidente da SEDAE que dê o mínimo de atenção para a população que tanto reclama da SEDAE, porque, para mim, hoje é a pior empresa que tem na cidade do Rio de Janeiro, se chama SEDAE. Não é por falta de dinheiro, não, porque o dinheiro deve estar saindo desses canos todos que a gente vê furado na cidade do Rio de Janeiro. Muito obrigado. Obrigado, vereador. O próximo orador inscrito é o senhor vereador Edson Zanatta, que dispõe de flexíveis 10 minutos. Excelentíssimo senhor vereador César Epitácio Maia, que ora preside essa sessão, vou tentar utilizar rigorosamente o lapso temporal a mim nesse momento flanqueado. No início, eu gostaria de pegar um gancho do nosso vereador Sebastião Ferraz, que eu tenho debatido muito nessa tribuna a circunstância dessa Companhia Estadual de Água e Abastecimento, que eu acho que um dos atos mais covardes dessa companhia é continuar cobrando a taxa de esgoto na conta de água, quando não existe, principalmente na Zona Oeste, esgoto nenhum, nem fase nenhuma da questão do recolhimento, do transporte, do tratamento, a questão do esgoto. E por decisão monocrática do Superior Tribunal de Justiça, deu à SEDAE a legalidade de cobrar indevidamente essa taxa. Assim como hoje se briga pela questão da captação da água do Paraíba do Sul, com vistas a atender a demanda da Cantareira no estado de São Paulo, enquanto 92% da água que vem do Paraíba do Sul para o Rio Guandu passa pelas 12 comportas e vai para a Baía de Sepetiba. Então, é a realidade da água da SEDAE que é desperdiçada pelas nossas vias públicas no Rio de Janeiro. Mas, senhor presidente, o que me traz hoje aqui é que eu fiquei surpreso aqui com a revista da SEASA, a maior central de abastecimento, né, do nosso estado, e a segunda maior da América Latina, e nesses 3 anos de gestão, sob o comando, né, de Felipe Peixoto, secretário estadual de desenvolvimento regional, abastecimento e pesca, está esplêndido, aquilo está maravilhoso. Uma verdadeira covardia que faz com 60 mil usuários do SEASA que utilizam aquele espaço no dia a dia. É brincadeira. A única entrada para o SEASA é pela Avenida Brasil. Eu já vim aqui pedir a abertura da Martin Luther King, mas não. Abriram. Alegam falta de segurança. Uma parte. Concedido, senhor vereador, professor Washington. Vereador, eu serei muito breve, muito obrigado por fazer uma colocação com relação à SEDAE, que eu sou adepto da gestão. E eu acho que todos os problemas que acontecem, por exemplo, na SEDAE, falando aqui para o nosso Ferraz,
depende muito do gestor, daquele que administra. Eu sou de uma região, Ricardo Albuquerque, Anchieta, Pavuna, ali Deodoro, que o gerente de água, que é o doutor Gustavo, é um incansável trabalhador que vive na rua de segunda a segunda, chega cedo, sai tarde, trabalha muito. E aí eu quero só fazer essa ressalva em função do trabalho desempenhado por ele, que é um trabalho muito bom e que com certeza diminui muito esses problemas que são citados aqui hoje, foram citados, lá naquela região é muito pequeno, muito diminuto esses problemas, em função do trabalho desempenhado pela direção e pelos funcionários. Muito obrigado. Muito obrigado, senhor vereador. E também o trabalho excepcional também desenvolvido por Alcione Duarte, que também há de ser reconhecido. Mas, senhor presidente, a surpresa é que, nesse lapso temporal de 3 anos, o gestor que saiu, né, agora, em razão da concorrência de mandato do próximo processo seletivo, diz que o trabalho lá é excepcional. E, no entanto, tem 3 tipos de segurança no interior do SEASA que não consegue frear a prostituição infantil dentro do SEASA. Fecharam o restaurante popular, fecharam o hotel, criaram um banco de alimentos, em razão da circunstância do desperdício zero, que eu não sei até hoje qual é o critério seletivo para a inclusão das entidades filantrópicas para estarem participando nesse processo, até porque vem recurso do governo federal para esse banco de alimentos. Mas vamos voltar à questão do acesso. A partir das 2 horas da manhã, os portões de acesso ao SEASA pela Avenida Brasil, onde é a entrada e a saída, são abertos. Há um congestionamento do pessoal que entra para trabalhar e para comprar os produtos, para comercializar, porque só tem essa entrada. Quem vem de Irajá, de Rocha Miranda, de Madureira, tem que passar pela Martin Luther King, em todo o seu percurso, pegar a Avenida Brasil pela pista lateral e adentrar. Pois bem, tem uma saída lateral e agora abriram uma abertura na parte da Martin Luther King pelos fundos para só sair carro. Por que essa circunstância proibitiva da entrada, já que a menos de 100 metros desse portão existe um batalhão da Polícia Militar no interior do SEASA? É inconcebível. Não é só uma questão de desprestigiar os permissionários, que são 3.600, 16 mil funcionários que ficam localizados num determinado ponto do SEASA para a parte dos fundos. Deus queira que agora, com esse projeto de lei, número 201-A, da nossa vereadora Vera Lins, que declara o SEASA como um patrimônio do povo carioca, seja restabelecido pelo novo gestor a dignidade que aquele entreposto, que é o segundo maior da América Latina, venha resgatar uma dignidade, né, um mínimo de condição do povo estar se locomovendo lá dentro com segurança. E que, por questões internas de gestões, o que deu certo num governo não pode ser prosseguido no governo subsequente. O restaurante popular que tentaram fechar em outros locais, o do SEASA foi fechado. E a questão dessa circunstância do desperdício zero, que é o banco de alimentos, que, salvo maior juízo, me foi noticiado, que estão concedendo em grande escala para o outro lado da Baía de Guanabara, em detrimento a entidades da nossa cidade do Rio de Janeiro. SEASA está localizado ali num local já de conflito, e ainda obstruir o livre acesso do direito de ir e vir das pessoas, a permitir que a circunstância de adentrar na central de abastecimento seja feito único e exclusivamente pela Avenida Brasil, isso é um gesto de injustiça e de covardia com os usuários, que são aproximadamente 60 mil comerciantes
que utilizam aquele espaço físico diariamente. Além de lá dentro ter posto bancário, ter também um posto do Detran e diversos outros segmentos. Senhor presidente, muito obrigado aí, mas esse desabafo é por milhares de pessoas que precisam utilizar daquele logradouro público. Muito obrigado. Muito obrigado, vereador. O próximo orador inscrito é o senhor vereador Paulo Messina, que dispõe de 10 minutos prorrogáveis por mais 3, como todos os jogos de futebol. Obrigado, nobre presidente, vereador César Maia. Caros colegas, o que me traz essa tribuna, aproveito para saudar os servidores da secretaria. Vocês são engenheiros e arquitetos em greve, né? Saúdo, bem-vindos a essa casa. Sejam bem-vindos a essa casa. Bom, caros colegas, servidores que nos acompanham nas galerias, no discurso de ontem, nessa tribuna, falei sobre minha preocupação em relação ao processo de retirada das merendeiras. O vereador César Maia acompanhou essa discussão, até debatemos sobre isso. Estávamos recebendo o desespero dessas servidoras da retirada delas das unidades para a colocação de terceirizados no seu lugar, e aí as meninas, segundo os relatos que chegavam, as meninas já tinham que sair da escola na mesma hora e tal. Bom, fiz essa fala ontem com grande preocupação, principalmente neste momento em que nós discutimos essa PL de redefinição do cargo do servidor público, da merendeira. Imediatamente a prefeitura recebeu o discurso, o Antônio Sá enviou para lá, já agradeço. A Secretaria de Educação telefonou de volta para mim e conversamos longamente. Primeira coisa, antes de continuar, eu quero deixar aqui um agradecimento público pelo diálogo, pela abertura da conversa. A secretaria retornou, viu o discurso na íntegra e nós debatemos hoje sobre isso. Agradeço esse diálogo, essa confiança e, sobretudo, a confiança da categoria de trazer o problema para nós. Eu acho que, para você ser a voz e representar, você primeiro tem que escutar a categoria. Bom, a Secretaria de Educação se posicionou oficialmente que a contratação emergencial para a elaboração de refeição nas escolas era apenas para as unidades que estavam descobertas de servidores que estavam com lanche emergencial para as crianças. E que a orientação para as CREs nunca foi substituir servidor por terceirizado. O que nós fizemos foi... Eu cheguei a conversar com o secretário e falei, olha, nós recebemos essas discussões, essas denúncias deles, não, mas me dá o nome e matrícula que nós vamos reverter, porque não foi essa a orientação. Bom, então fica aí a posição oficial da secretaria. Foi feito para as unidades em que não havia servidor e seria lanche emergencial. Se há alguma... E aí o compromisso, que nós vamos evidentemente acompanhar, e aí já peço publicamente a todas as merendeiras, se há algum lugar em que a CRE fez esse processo de substituição de concursado por terceirizado, nós precisamos saber imediatamente. Então esse pedido vai à categoria, esse pedido vai ao Facebook hoje, às redes e às lideranças, para que divulguem nas suas redes. Nós precisamos de nome e matrícula se de fato aconteceu. E a secretaria se comprometeu, inclusive, de reforçar toda a orientação para toda a sua rede de CREs e escolas, de que de forma nenhuma é para priorizar terceirizado sobre servidor público. Segundo ponto, o foco principal é a criança. A escola está ali, e a merenda na escola é para atender ao aluno. Então, o foco da terceirização nestas escolas que não tinha servidor seria justamente para o atendimento emergencial de quem estava recebendo lanche só lanche, não as refeições. Então, se há algum local em que há discrepância, em que há esse problema, nós precisamos saber imediatamente. Foi um compromisso importante, foi uma resposta importante a essa parceria, eu agradeço.
essa categoria está mobilizada como nunca antes se viu. Elas estão muito mobilizadas, muito organizadas, senhor presidente, em torno desse novo ideal, desse ideal, desse novo não, que elas não foram concursadas para ser cozinheiras e carregar panelas de 20 quilos, elas foram concursadas para merendeiras, né? Então elas querem, nunca as vi tão unidas no resgate, na busca do resgate do que é originalmente a função delas, como estão hoje. E se isso procedesse, seria um ataque a essa mobilização. Então, agradeço a sensibilidade da Secretaria de Educação, o retorno rápido. Ontem nós falamos, hoje já estamos aqui com essa possibilidade de dar essa posição. Última, não existe isso, nas unidades não vão ser, não vai acontecer. E se acontecer, estão reforçando nas CREs, e se aconteceu, nos passem nome e matrícula, porque nós não vamos ter servidor substituído por cargo terceirizado. Eram essas considerações. Agradeço aí a secretaria e principalmente a categoria pela confiança, e vamos sentar, já estamos buscando a agenda a partir da semana que vem para discutir o PL dessa mobilização bonita que está dos servidores. Parabéns a vocês, merendeiros. O próximo vereador inscrito, próximo orador inscrito, senhor vereador Márcio Garcia, que dispõe 7 minutos. Senhor presidente, boa tarde. Agradecer ao colega Messina, que fez a sua... deixou sua colaboração aqui aceleradamente para poder me dar a oportunidade de usar o plenário. Muito obrigado. Cumprimentar todos os vereadores presentes, os que ocupam os seus gabinetes e nos acompanham atenciosamente. Hoje recorro aqui ao plenário para, na verdade, deixar registrado um fato noticiado no jornal O Dia, que envolve o secretário de Segurança Pública, o senhor Beltrame, em que ele foi indiciado por uma ação de improbidade por conta de indícios, fortes indícios, de fraude numa licitação que envolve o aluguel de viaturas e a manutenção de viaturas durante a sua gestão. Então, deixar claro o meu posicionamento, que é baseado no próprio comportamento do secretário de Segurança Pública, o senhor Mariano Beltrame. Ele, ao tomar conhecimento de qualquer atitude possivelmente ilícita por policiais militares e civil, o primeiro procedimento adotado por ele é afastar o militar das suas funções. Claro que podemos registrar aqui o comportamento bem mais atentórios à liberdade de locomoção das pessoas, como, por exemplo, militares que participaram de manifestações por melhores salários foram presos, né, recolhidos, acautelados no presídio de segurança máxima do Rio de Janeiro, o Bangu 1. Então, essa tem sido uma regra usada pelo secretário, usada com rigor por ele, para poder punir muito severamente os policiais militares e os policiais civis. Com os comandantes da corporação e os chefes de polícia, ele tem sido mais severo ainda, porque qualquer escândalo, independente de se o posicionamento do comandante-geral foi certo ou errado, por via das dúvidas, o responsável era sempre o comandante-geral, e assumia, responsabilizando esse comandante-geral, ele o exonerava. E o fez isso diversas vezes durante a sua gestão. Qualquer crise enfrentada na Polícia Militar tem sempre um culpado, o comandante-geral. E aí ele resolve sempre o problema exonerando o comandante-geral, coronel, que vai para a inatividade com esse desgosto de ter sido exonerado com tão poucos meses de comando. E esse é o procedimento do coronel do Beltrame, do secretário de Segurança Pública. Então, usando o mesmo raciocínio, e aí, como existem fortes indícios, ele foi indiciado, eu venho, em nome da população, solicitar o seu afastamento, que ele use para si a mesma regra que usa com os comandantes gerais e que ele usa com os policiais, policiais militares e policiais civis. Então, que ele imediatamente se afaste de suas funções, possa entregar o cargo, para poder facilitar a investigação, né? Espero, acredito que ele esteja confiante de sua inocência, então não tem por que ele se manter no cargo, então que se afaste das funções,
para garantir isenção no processo de investigação do Ministério Público e que a verdade possa aparecer, resultando em sua inocência ou condenação. Então, secretário Mariano Beltrame, use para si o que usou todo o rigor que com quem você tem tratado os comandantes gerais da corporação e como tem tratado todos os policiais, militares e civis. Então, entregue imediatamente o cargo de secretário e vá se defender, assim como todos nós. Muito obrigado, senhor presidente. Não tendo o orador utilizado todo o tempo disponível, a palavra fica franqueada. Não havendo manifestação, a sessão fica suspensa até as 15h40. Está suspensa a sessão. Está reaberta a sessão. Terminada a primeira parte do grande expediente, passa-se a segunda parte. O orador inscrito é o senhor vereador Raimon, que dispõe de 20 minutos. Senhor presidente, vereador Edson Zanata, senhores vereadores aqui presentes no plenário da Câmara, vereadoras, trabalhadores aqui do plenário, assessorias, cumprimentar também os servidores que estão aí nas galerias, que muito... Que muito corretamente ocupam um espaço que o povo dessa cidade como um todo deveria ocupar. Então, cumprimentando o pessoal da CAERJ, engenheiros e arquitetos. Mais alguma categoria? Engenheiros e agrônomos. E também, claro, os servidores que nos acompanham aqui já há mais de mês, o pessoal da Fazenda. Eu me inscrevi hoje, na verdade, para tratar de um tema e vou acabar tendo que divagar sobre outros temas. Primeiro, nós tivemos, começando ontem, as audiências públicas para tratar da Lei de Diretrizes Orçamentárias do município do Rio de Janeiro. A LDO, ela, na verdade, no meu entendimento e daquilo que posso tirar daquilo que é o entendimento dos que estudam orçamento, a LDO é um espaço para que o legislativo, em contato com o executivo, possa ouvir a sociedade para, a partir desta audição, portanto, audiência pública, a partir dessa audição, o executivo e o legislativo tratem as metas para o ano seguinte. Para se ter uma ideia, hoje nós tivemos uma audiência pública em que duas secretarias foram chamadas. E eu disse ao presidente da Comissão de Orçamento e Finança, e reafirmo aqui, que no meu entendimento é impossível que discutamos a Lei de Diretrizes Orçamentárias para a Secretaria de Obras e para a Secretaria de Conservação numa mesma manhã. No meu entendimento, para discutir, por exemplo, a Secretaria de Obras do município do Rio de Janeiro, nós tínhamos que ter pelo menos umas 3 horas de debate em que a Secretaria apresentasse as propostas, as metas, e que a sociedade aqui representada pelo Parlamento e também presente no Parlamento fizesse também as suas considerações. Mas não é isso que acontece. O que acontece é que os técnicos da prefeitura, e assim é quase generalizado, eles vêm a essa casa, os secretários, e apresentam um rio maravilha, um rio que não tem problema nenhum. O próprio secretário de obra, e aqui é muito respeitosamente a minha fala, disse que chegou atrasado porque não conseguiu chegar por causa do trânsito. Mas ele ficou 40 minutos falando sobre o jeito que a Secretaria de Obras está dando na cidade para organizar essa cidade para ela fluir melhor. Então a gente tem umas incoerências meio loucas, meio malucas. Por fim, senhor presidente,
Eu fiz uma questão de ordem oficialmente, por ofício, à presidência dessa casa e ao presidente da Comissão de Orçamento e Finanças, pedindo que fossem chamados algumas secretarias que eu considero importantes. No momento que nós vivemos, às vésperas de grandes eventos na cidade, no meu entendimento, é impossível discutir uma lei de diretrizes orçamentárias sem termos aqui na Câmara, por exemplo, a Secretaria de Cultura. Sem termos Secretaria de Cultura, que tem que vir discutir com a sociedade como é que se estabelece os equipamentos, a discussão com a classe artística, a discussão da cultura, que tem que fazer interseção com a educação e que tem que gerar e produzir política pública na cidade. Mas hoje, senhor presidente, nós acordamos com uma notícia, porque os profissionais de educação, estão de greve desde segunda-feira. E hoje, o ministro Luiz Fux, do Supremo Tribunal Federal, a Corte Suprema Brasileira, decidiu que vai suspender o acordo judicial firmado no ano passado entre representantes do governo e professores grevistas da rede de ensino do Estado e do município. Alguém precisa avisar ao Excelentíssimo que aquele acordo firmado da Prefeitura com os professores, com os profissionais de educação, não está sendo cumprido pela Prefeitura. Então não se suspende aquilo que não existe. Alguém precisa de avisar para o ministro que o prefeito não está cumprindo com o acordo feito com os profissionais de educação. Continuamos sem discutir a critério e a rigor a questão do planejamento, de um terço de planejamento. Continuamos tendo salas abarrotadas de alunos e, portanto, um ambiente não propício para que a educação aconteça. Continuamos tendo salas de aula que passou o verão sem climatização. Continuamos tendo assédio moral para com os profissionais de educação. Continuamos tendo as merendeiras no nível de absenteísmo alto, porque manipulam panelas deste tamanho em condições subhumanas, em carga horária exagerada e extrapolando a sua capacidade física. Continuamos não atendendo a reivindicação das merendeiras de serem consideradas, na nomenclatura da sua profissão, como cozinheiras, porque elas não acessam uma geladeira para tirar um suco ou uma prateleira para tirar um biscoito para dar aos alunos, mas elas cozinham para 500, 600, 800 mil pessoas numa só escola. Então, o acordo que o ministro Luiz Fux diz ontem, que o acordo vai ser suspenso porque o CEP não apareceu em Brasília, no Supremo Tribunal Federal. Senhor ministro, esse acordo no Rio de Janeiro não existe, não foi cumprido pelo prefeito Eduardo Paes e não está sendo cumprido pelo governador Pezão, porque não era cumprido pelo governador Cabral. Então, a gente precisa de fazer essa conversa. E aí, senhor presidente, precisa dizer também para outras esferas de poder e para a sociedade que a gente vive, de certa forma, uma coisa meio que convulsionada. E ninguém está fazendo greve apenas pelo desejo gratuito e simples de não ir ao trabalho. As pessoas estão paralisando porque estão considerando que as suas condições de trabalho estão inadequadas. As pessoas estão paralisando porque, ao comparar o que o servidor público, e aqui a categoria de engenheiros, arquitetos, os companheiros da fazenda, esses que estão aqui, que todos nós, e não é porque a galeria está cheia que eu estou falando isso, porque não preciso de fazer média com servidor, eu sempre disse, e aqui é quase que uma voz corrente dessa casa, dos vereadores, de dizer que nós temos um quadro técnico na nossa prefeitura dos melhores que existem nas prefeituras do Brasil. E que em comparação com a iniciativa privada,
Em comparação com a iniciativa privada, os seus vencimentos, o seu reconhecimento como profissional está muito aquém e que, portanto, o que nós temos de migração de ótimos servidores do serviço público para a iniciativa privada, tem instituições, tem certas secretarias que têm perdido seus melhores quadros. E é por isso que a discussão se faz. E aí, senhor presidente, os rodoviários, eles não estão em greve de 48 horas, embora hoje a justiça diz que eles têm que voltar, 70% da frota tem que voltar, etc. Está proibido o piquete e a polícia militar está a serviço da empresa privada dentro de todas as garagens para garantir que os ônibus saiam. Eles estão de greve não é porque estão cansados de sentar entre o volante e o banco. É porque eles chegaram à conclusão de que os empresários de ônibus, conclusão talvez tardia, que prestam um péssimo serviço à população brasileira, à população carioca, esses empresários são da classe de empresários no Rio de Janeiro, os que mais lucram, são lucros astronômicos, e mantêm os ônibus em cima de chassi de caminhão, dificultando a mobilidade de quem é cadeirante ou de quem é idoso. Continuam orientando seus motoristas a não parar no ônibus para pegar passageiros estudantes e idosos. Continuam sem ar refrigerado. Continuam tendo o mesmo profissional a dupla função de dirigir e cobrar, levando à exaustão o trabalhador rodoviário e levando também à insegurança o passageiro. Então não estão em greve porque estão cansados de estar entre o volante e o banco. Estão em greve porque sabem que há possibilidade de serem melhor remunerados. Os profissionais de educação, senhor presidente, estão em greve porque o acordo de 2013... não está sendo cumprido. Os profissionais de educação estão em greve porque as salas de aula continuam abarrotadas de alunos, saindo pelo ladrão. Continuam em greve porque a situação é tão calamitosa, que chega a ponto de um aluno numa escola pública municipal tirar uma arma e atirar contra um professor no dia de ontem. A sorte é que ou o revólver mascou, ou então não tinha projétil dentro daquela arma. A situação é esta, é de intranquilidade. E aí, estão também em greve, porque não dá para a prefeitura continuar, entra ano e sai ano, não investir o que a Constituição da República, no artigo 212, fala sobre o mínimo constitucional para a educação. E aqui, senhor presidente, espero ter tempo, de acordo com a prestação de contas do exercício de 2013, no que tange às receitas e às despesas da manutenção e desenvolvimento do ensino, o MDE, a Prefeitura aplicou 25,4% de arrecadação em impostos próprios e transferências legais na educação. Para a composição do limite constitucional de 25%, a Prefeitura, portanto, inclui sua participação no Fundeb, que é, em média, 30% do valor do fundo e a despesa com pagamento dos aposentados. Papel do Fundeb, na composição do limite legal de 25% na educação. A Controladoria Geral fez a dedução no montante de 1,4 bilhões, que é a soma do resultado líquido das transferências do Fundeb. E aí, senhor presidente, olha só o cálculo da prefeitura. A prefeitura diz que o resultado líquido das transferências do Fundeb é de R$1,395 bilhões. Estou ignorando a casa de milhar e a casa de real. Receita de aplicações financeiras do Fundeb até o semestre, 24 milhões. Receita custeada com superávit financeiro de outros exercícios do Fundeb, 27 milhões. Cancelamentos no exercício, inscritos disponibilizações financeiras de impostos vinculados ao ensino, 245 mil. Total das despesas consideradas para fins do limite constitucional, 1 bilhão 447 milhões. Total das despesas com ações típicas do MDE, 4 bilhões 577 milhões.
Total das despesas para fim do limite, 3 bilhões 130 milhões. Esse texto que estou lendo vai ser publicado na íntegra. Para aqueles que me ouvem, se quiserem depois, no Diário Oficial estará publicado. Cálculo apresentado pela Prefeitura. Total das despesas para fins dos limites, 3 bilhões 130 milhões. Total da receita bruta de impostos, 12 bilhões 325 milhões. Percentual aplicado de acordo com a Prefeitura, 25,4%. Aparentemente, o que nós vimos? Vimos que o artigo 212 da Constituição está contemplado. Só que esta, na verdade, é uma manobra. É uma manobra. A Prefeitura faz uma manobra. Através de um novo cálculo que exclui as receitas do Fundeb como um todo, contribuição do município e das demais esferas federativas, bem como as despesas custeadas com o mesmo, esse percentual cai para 21%. Então, a cada ano, 4%, vereadores, 4% não é aplicado em educação. O dinheiro da educação, os constituintes de 1988 carimbaram e disseram, tem que ser 25% para a educação. Está lá no artigo 212 da Constituição Federal. Mas a Prefeitura investe, em 2013, 21,10%. Mas diz que investe 25,4%, por quê? Porque usa os recursos do Fundeb e, além disso, ainda paga aposentados com recursos do Tesouro. Então, senhor presidente, o que nós temos aqui, na verdade, é uma manobra contábil. Isso está sendo falado há anos. O Tribunal de Contas não concorda com isso, porque concorda com a Prefeitura. Vem aqui para esta casa e os vereadores aprovam as contas porque concordam com o parecer do Tribunal de Contas e não concordam com os cálculos que a gente tem feito, que tanta gente tem feito e que é provável, provado e comprovado. Despesas do Fundeb, então, no cálculo que a gente faz, isto é, no cálculo que a gente faz na leitura do artigo 212 da Constituição, 2 bilhões e 600 milhões de reais. Total da receita bruta de impostos, 12 bilhões 325 milhões. Percentual aplicado, então, sem uso do Fundeb, porque não pode usar o Fundeb para comprovar os 25%. O total, então, o que é que nós temos? 21,10% é o que a Prefeitura tem aplicado. É por conta disso que a educação está em greve também. É por conta disso que a gente vive na cidade esse estado de coisas. Porque da mesma forma que os rodoviários não querem estar em greve, que os engenheiros e arquitetos não querem estar em greve, que os motoristas não querem estar em greve, os vigilantes não querem estar em greve, os professores também não querem estar em greve, mas estão em greve porque consideram que merecem e que precisam ser mais respeitados pelo ente público, pelo Poder Executivo. Senhor presidente, ao analisar o ano de 2013 e também a previsão para 2014, é possível então dizer que a Prefeitura faz uma manobra contábil no cálculo para o limite constitucional em educação. Além do pagamento indevido de aposentadorias, também existe a inclusão de despesas custeadas pelo Fundeb, deduzindo apenas a parcela recebida do fundo, já que é agregada ao cálculo a participação do município na composição do Fundeb. Este último fato não é considerado ilegal. Para a solução do problema, deve-se regulamentar os gastos com MDE por meio de uma lei complementar, assim como aconteceu em 13 de janeiro de 2012, através da Lei Complementar número 141, que dispõe sobre os valores mínimos a serem aplicados anualmente pela União, Estado, Distrito Federal e Município em ações e serviços públicos de saúde, a SPS, ou seja, o caminho correto para o cumprimento do mínimo constitucional de 15% em gastos para a saúde. A lei complementar estabelece os critérios de rateio dos recursos de transferências para a saúde e as normas de fiscalização, avaliação e controle das despesas com saúde nas três esferas do governo. Ou seja,
demonstra minuciosamente o que deve e o que não deve ser inscrito como despesas referentes à saúde, que devem corresponder aos 15% estabelecidos constitucionalmente, e o mesmo deveria acontecer com os 25% estabelecidos para a aplicação na educação das nossas crianças e adolescentes do ensino da educação infantil e do ensino fundamental no município do Rio de Janeiro. O que nós temos, na verdade, e aí concluindo já a minha fala, eu vou pedir, embora não tenha lido tudo, para que seja publicado na íntegra o texto, por conta da escassez de tempo, mas queria mais uma vez, cumprimentando a todos, saudar a luta de todos os trabalhadores que reivindicam com firmeza os seus direitos, porque o poder público não existe para aviltar trabalhador, mas para, correspondentemente, naquilo que o trabalhador faz, dar a ele condições de que o seu trabalho seja verdadeiramente valorizado. Muito obrigado, senhor presidente. Esgotado o tempo destinado ao grande expediente, passa-se ao prolongamento. A mesa dará ciência das proposições recebidas. Requerimento de autoria do vereador Marcelo Queiroz, que requer à mesa diretora, na forma regimental, a inclusão em regime de urgência na ordem do dia de hoje do projeto de lei 706 de 2014, que inclui na lei 5.242. de 17 de janeiro de 2011, a Policlínica de Botafogo como de utilidade pública. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Requerimento também da autoria do vereador Marcelo Queiroz, que requer à mesa diretora, na forma regimental, a inclusão em regime de urgência na ordem do dia de hoje do projeto de lei 725/2014. Que cria o Parque Municipal Sustentável da Gávea, na cidade do Rio de Janeiro. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Requerimento 544, de autoria do vereador Raimon, que requer à mesa diretora, com fulcro, nos artigos 114, 115 e 116 do Regimento Interno, seja constituída a comissão especial, composta de 5 membros, até o término da sessão legislativa, com a finalidade de acompanhar e propor políticas públicas de juventude realizadas no município do Rio de Janeiro. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Requerimento da autoria da senhora vereadora Tânia Bastos, que requer à mesa diretora na forma regimental, a retirada da ordem do dia semanal do projeto de decreto legislativo número 59/2014. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Requerimento de autoria do vereador Leonel Brizola Neto, que requer à mesa diretora, na forma regimental, a retirada da pauta da ordem do dia do projeto de decreto legislativo 314/2012, que concede o título de cidadão honorário do município do Rio de Janeiro a Jaime Gama. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Esgotada a matéria do prolongamento. Passa-se a ordem do dia. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, nobre vereador Jefferson Moura. Senhor presidente, primeiro gostaria de dar um retorno a vários vereadores, várias representações da sociedade civil que estiveram presentes nessa casa legislativa na manhã de hoje. Tivemos uma situação, no mínimo, delicada. O secretário municipal de obras afirmou textualmente que, em função do trânsito calamitoso dessa cidade, a política de imobilidade urbana patrocinada pelo prefeito Eduardo Paes, não pôde chegar no horário marcado da audiência pública realizada para a discussão da lei de diretrizes, para a lei de diretrizes orçamentárias dessa cidade. Computado seu atraso, organizamos a audiência de forma que pudéssemos conduzir os trabalhos. O secretário falou durante 40 minutos, apresentou o Rio Cidade Maravilhosa, com
obras realizadas, eventos, slides. Tinha ali um filme, passou um filme, uma cidade melhor do que, produção melhor do que a de Hollywood. E depois informou que precisaria ser retirado do plenário. Um absurdo, nós discutimos duramente essa questão. Eu queria elogiar aqui o presidente da Comissão de Orçamento, o vereador Átila Nunes, que incorporou as críticas levantadas e indicou a convocação do secretário para que pudéssemos fazer o debate. Fui informado hoje que está agendado para o dia 27, às 10 horas, nessa Casa Legislativa, a discussão com a Secretaria Municipal de Obras. Acho que essa conduta precisa ser adotada em todas as audiências. É obrigação do Executivo Municipal prestar contas e é um direito da sociedade civil e uma obrigação dessa casa fazer a discussão, acompanhar com rigor as finanças públicas. Segundo, senhor presidente, queria elogiar também aqui e chamar a atenção, porque alguns membros de comissão ainda não assinaram o parecer conjunto, em função do debate realizado nesse plenário ontem, o vereador Marcelino de Almeida, que está comprometido com o desenvolvimento local da Zona Oeste do Rio de Janeiro, entendeu que para afirmarmos o espaço, né, do pico me foge aqui, da Água Branca, como polo turístico, o projeto 646, que eu queria lembrar, o projeto 646 que foi discutido, não era necessária a implementação do teleférico. O vereador apresentou emendas que garantem o desenvolvimento local da região da Zona Oeste, com maestria, são boas emendas, e nessa proposta retira, compreendeu que não é fundamental a execução do teleférico nesse momento, e refletindo no debate que foi feito nessa casa ontem, o vereador está apresentando um conjunto de emendas que, em minha opinião, melhoram muito o projeto. Queria saudar, parabenizar a iniciativa do vereador, e acho que isso foi, é importante de ser ressaltado aqui como expressão do debate desse plenário, do debate dessa casa. Por fim, para encerrar, eu acho que está na ordem do dia no município do Rio de Janeiro que nós realizemos uma plenária conjunta de servidores públicos. Nessa casa hoje estão engenheiros, geólogos, geógrafos, arquitetos, servidores da cidade do Rio de Janeiro. Obrigado. Que reivindicam nada mais, nada menos do que recomposição das perdas. Não pode ser que as tarifas públicas sejam reajustadas porque teve aumento da inflação. Não pode ser que os impostos e os tributos aumentem. E os salários não. Os servidores estão presentes nessa galeria reivindicando dignidade e salário. Nesse momento, os profissionais de educação do município do Rio de Janeiro também estão em greve. Nesse momento, os assistentes sociais estão em audiência com o prefeito Eduardo Paes e amanhã estarão se mobilizando pela manhã em frente à prefeitura, reivindicando salário digno, a incorporação e o reconhecimento de uma das gratificações, a equiparação com os servidores da assistência social que prestam seus serviços na Secretaria de Saúde. É fundamental que esse conjunto de servidores se unifiquem e conjuntamente, incorporando também aqueles que têm estado presentes nessa casa todas as semanas, os servidores da Secretaria de Fazenda, a um conjunto de servidores paralisados nesse momento na cidade do Rio, exigindo direitos. E essa casa legislativa precisa se posicionar favoravelmente, contribuir para que se garanta uma audiência conjunta com o prefeito Eduardo Paes e se garanta aquilo que é de direito. Muito obrigado, senhor presidente. Pela ordem, vereador Raimon. Senhor presidente, é só para aproveitar rapidamente a mesma fala do vereador Jefferson Moura. Eu fiz um ofício à Vossa Excelência e à presidência da Comissão de Orçamento e Finanças, solicitando que fosse incluída a audiência pública para a Secretaria Municipal de Cultura. Eu sou vereador, represento a população do estado do Rio de Janeiro e essa não é uma reivindicação minha. Não sou eu, pessoalmente, quem faz essa reivindicação. Na verdade, eu sou porta-voz,
porta-voz do segmento, sou porta-voz desse pedido de parte do segmento cultural do Rio de Janeiro, que quer discutir com a Secretaria Municipal de Cultura a lei de diretrizes orçamentárias. Então, fiz um pedido, não obtive resposta ainda. A outra questão que eu queria saber, senhor presidente, eu não tenho aqui comigo o calendário das audiências públicas, mas falei hoje ao presidente vereador Átila e vou ratificar aqui a minha fala. Eu acho que nós precisamos de rever o calendário de audiências públicas, porque se tem duas secretarias numa mesma manhã, isso é impossível, não dá para a gente fazer uma audiência pública com duas secretarias, como hoje, por exemplo, foi a Seconserva e depois, a Seconserva estava também junto com a Seconserva Rio Luz, junto com a Seconserva Rio Luz, também a Geo Rio. Depois, obras com Lurb. Então, não dá, e Rio Águas, então não dá para a gente fazer uma audiência pública numa manhã com tanto tema. Então, que a gente faça uma secretaria por dia, nem que a gente aumente o número de audiências públicas. Eu acho que isto é uma responsabilidade do Poder Legislativo, né, que nós não podemos nos furtar a ela, porque a LDO é para ser discutida, não é para a gente chegar aqui e apenas receber as planilhas de um rio maravilhoso, de um rio que não tem defeito nenhum. A gente quer discutir os problemas da cidade a partir daquilo que a sociedade nos demanda. Então, eu fiz esse pedido hoje ao vereador Átila, e viso a Vossa Excelência por ofício também, e gostaria que a gente levasse isso em consideração. Muito obrigado. Nobre vereador Raimond, eu levo com absoluta consideração as ponderações de Vossa Excelência, mas insisto que essa questão deve ser tratada junto com a Comissão de Orçamento e Fiscalização Financeira. Passa-se a ordem do dia em tramitação especial em regime de urgência, em segunda discussão, projeto de lei número 706/2014, de autoria do vereador Marcelo Queiroz, que inclui na lei 5.242, de 17 de janeiro de 2011, a Policlínica de Botafogo como de utilidade pública. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão e votação. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Pensada a redação final, segue a promulgação. Em tramitação especial em regime de urgência, em primeira discussão, projeto de lei número 725/2014, de autoria do vereador Marcelo Queiroz, Eduardão e doutor Carlos Eduardo, que cria o Parque Municipal Sustentável da Gávea, na cidade do Rio de Janeiro. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão em votação. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Aprovado, retornará em segunda discussão. Pela ordem, a vereadora Rosa Fernandes. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, vejo aqui nas galerias engenheiros, arquitetos da prefeitura, geólogos, enfim, são profissionais que acompanham a maioria dos parlamentares aqui há muito tempo, que a gente tem um relacionamento com esses profissionais, acredita nesses profissionais, respeita esses profissionais. Por orientação até do próprio presidente, eu acho que cabe deixar claro que essa casa vai estar sempre de portas abertas para esses segmentos que vêm para cá buscar os seus direitos. Mas essa casa não tem a prerrogativa de ter a iniciativa de propor nenhum plano de cargos e salários, infelizmente. Essa casa não pode criar um vício de iniciativa. Mas essa casa vai estar caminhando, até por orientação do presidente, a fala do presidente e da maioria dos vereadores, caminhando ao lado de cada um de vocês, porque vocês fazem essa cidade e fazem essa cidade crescer.
Então, é nossa obrigação. E há uma angústia muito grande por parte da grande maioria, se não for de todos os vereadores dessa casa, de não poder tomar iniciativa. Essa iniciativa tem que ser negociada no Executivo. É evidente que cada um de nós se coloca à disposição para caminhar, para ir junto, para discutir propostas, mas que fique claro, porque os fiscais de atividades econômicas continuam esperando e deixando essa casa cada vez mais angustiada. Parabéns pela iniciativa de vocês e a casa se coloca à disposição para toda e qualquer discussão. Muito obrigada. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereadora Laura Carneiro. Senhor presidente, queria convidar todos os vereadores e agradecer a vossa excelência por amanhã, ao meio-dia, vamos fazer uma reunião com vossa excelência e com a representação dos engenheiros, arquitetos, geólogos da prefeitura. E ainda, senhor presidente, estarão presentes nessa reunião o Clube de Engenharia, o CAERJ, o CAL, enfim, IAB, entidades absolutamente interessadas que esses servidores tenham da Câmara de Vereadores, e eu tenho certeza que terão todo o apoio necessário. Senhor presidente, senhores vereadores, na verdade, o pleito é absolutamente justo, porque eles pedem apenas que não continuem ganhando um terço daquelas pessoas que eles pagam para serem fiscais das obras da prefeitura. É simples, presidente, é só isso. É em tramitação especial, em regime de prioridade. Em primeira discussão, em segunda sessão, projeto de lei número 772/2014, de autoria do Poder Executivo, que dispõe sobre as diretrizes orçamentárias para o exercício financeiro de 2015 e dá outras providências. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. O projeto sairá da pauta ordem do dia, vai à Comissão de Finanças para recebimento de emendas por 48 horas. Passa-se a matéria seguinte. Em tramitação ordinária, em segunda discussão, redação do vencido, em votação. Projeto de lei número 240/2013, de autoria do vereador Márcio Garcia, que dispõe sobre a reserva e demarcação de vagas exclusivas para estacionamento de veículos e motocicletas para militares na adjacência dos quartéis. A matéria encontra-se em votação. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Dispensada a redação final, segue autógrafo. Passa-se a matéria seguinte, em tramitação ordinária, em segunda discussão, em votação, projeto de lei número 288/2013, de autoria do vereador Luiz Carlos Ramos, que dispõe sobre a instalação de câmeras de monitoramento dos estacionamentos comerciais. Em discussão, projeto. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão em votação, a matéria exige o quórum de maioria absoluta. Votação nominal. Como voto, senhores vereadores. Vou encerrar a votação. Vou encerrar a votação.
Encerrada a votação. Votaram sim 27 senhores vereadores, não nenhum senhor vereador. O projeto está aprovado, dispensada a redação final, segue a autógrafo. Passa-se a matéria seguinte, em tramitação ordinária, em continuação da segunda discussão, redação do vencido. Projeto de lei número 646-A-2001, de autoria do vereador Marcelino de Almeida e Eliane Ribeiro, que dispõe sobre a implantação do polo de atração turística no Pico da Pedra Branca, situado no maciço do mesmo nome, e da outras providências. Matérias em continuação da discussão, para discutir. Nome vereador Leomar Coelho. Senhor presidente, os trabalhos desta sessão, nobre vereador Jorge Felipe, senhores vereadores presentes, senhoras vereadoras presentes, funcionários, imprensa, companheiros e companheiras que ocupam as dependências da galeria. Eu iniciaria a minha intervenção sobre esta matéria chamando a atenção dos meus pares nesta casa para a matéria que está em discussão. Trata-se de criar e construir um teleférico que vai até lá o pico do Morro da Pedra Branca. Eu, inicialmente, gostaria de dizer para o meu dileto amigo Marcelino de Almeida, de quem eu tenho o maior apreço por ele, mas o projeto começa sendo inconstitucional. Sabe por quê? Nobre vereador, inclusive, foi deputado estadual, e o Parque da Pedra Branca é um parque estadual. É uma unidade de conservação, de proteção integral, estadual. Logo, não cabe pensar legislação municipal regulamentando uma área cuja afetação já é bem consagrada em outros níveis governamentais. Então, já começa por aí. Então, a casa, ela tem que ter conhecimento daquilo que está sendo colocado como matéria para uma discussão e votação. Não devia nem ter passado pela Comissão de Redação e Justiça. Lá já deveria ser dado pela inconstitucionalidade. E pronto, acabou. E aí, o que acontece é o seguinte. Quem leu jornais nesse final de semana, tem uma matéria, inclusive, em colocando que trata de uma discussão que está sendo colocada por conta de processos de privatização de parques federais que começa a existir no nosso país. E é claro que, de repente, há um rebatimento aqui na cidade do Rio de Janeiro, através da Câmara Municipal, que apresenta um projeto que a gente entende claramente, ou vê claramente, nesse projeto, a intenção de começar um processo de privatização, exatamente, do Parque da Pedra Branca. Uma proposta que foi iniciada, inclusive, pelo então, na época, secretário de Meio Ambiente, senhor Carlos Mink, que tinha, junto com a Secretaria de Estado de Meio Ambiente, indo exatamente nessa direção. E a atuação voltada para o ecocapitalismo, exatamente do então secretário Carlos Mink, para o meio ambiente enquanto ativo econômico, tem colaborado para essa noção de sustentabilidade, puro marketing, que em nada tem colaborado para a preservação e regeneração de nossos ecossistemas e modos de vida a ele associados em nossa cidade. Então, isto daí tem que ficar muito claro. Essa Câmara de Vereadores já cometeu o crime imperdoável
e ambiental de autorizar e se cumpliciar tanto com a prefeitura como a secretária municipal de meio ambiente na destruição do que restava da restinga de Marapendir no projeto que garantiu um criminoso campo de golfe olímpico numa área que dobraria a área total do Parque Marapendi, caso continuasse objeto de preservação e regeneração ambiental. Esta casa se associa, tem se associado o tempo todo aos parasitas do mercado imobiliário, que destrói nossas encostas, nossos manguezais e nossas restingas. Então, eu acho que nós não podemos continuar de forma alguma procedendo desta maneira. Não é? Eu acho muito complicado. Agora, mais uma vez, esse projeto que está em discussão aponta para a privatização de uma área importantíssima do nosso, de nossos ecossistemas, que prepara o terreno para a remoção de dezenas de comunidades tradicionais que ali vivem e vêm sendo sistematicamente criminalizadas pela mídia, pelas elites globais, que em nada colaboram para a recuperação do parque e por essa gestão ecocida que faz habitação popular em área de risco e implementa uma transolímpica com o claro propósito de abrir espaço para mais especulação, mais remoção e mais criminalização da pobreza. Aos que defendem o meio ambiente como ativo ambiental, como ativo financeiro, como objeto de mercado, eu lembro que os recordes de poluição das águas e do ar que nossa cidade vem batendo exatamente no momento em que temos uma gestão empresarial de mercado, absolutamente sem qualquer resistência. Este que é o grande problema que vivemos hoje na cidade do Rio de Janeiro. Quer dizer, os governantes, as administrações responsáveis exatamente por defender, por preservar, por garantir a manutenção daquilo que é considerado um paraíso ecológico, onde reina a paz e a natureza. Por que, então, não haver, por parte desta casa, uma preocupação nesse sentido da preservação, da manutenção? Então, o que nós estamos assistindo, e aí eu já conheço, por exemplo, o último parque que eu tive oportunidade de conhecer foi exatamente na cidade de Medellín, há uns 2 anos atrás. Não é? Lá, aí eu fui conhecer exatamente o teleférico, Medellín, o teleférico, que inclusive autoridades daqui da cidade do Rio de Janeiro se deslocaram para aquela cidade exatamente para ver como é que funcionava o teleférico em Medellín. Medellín tem vários teleféricos, um deles é o ponto final é exatamente num parque nacional. E é claro que a gente nota perfeitamente um processo de depredação, de deterioração daquele parque, exatamente por conta da chegada do teleférico. Exatamente por conta da chegada do teleférico. Este é que é o grande problema, porque aí tem que ter uma casa de apoio, tem que ter uma casa para o guia, tem que ter, ou seja, começa, aí vem uma lanchonete, começa a surgir um restaurante aqui, outro acolá, ou seja, começa exatamente um processo de desmatamento, de devastação exatamente da área que tem que ser preservada e mantida intocável. Cedo com muito prazer uma parte aí para o meu amigo nobre vereador Marcelino da Almeida. Nobre vereador Eliomar Santos, meu amigo. Nós estamos tirando aqui, vereador, o inciso 2, então suprimo o inciso 2 sobre o teleférico. Mas a preservação tem que existir, nós entendemos que tem que existir, mas é um pico ali da Zona Oeste que ele tem que ter alguma utilidade. Nós temos ali uma mata
muito bonita, ali do Pico da Pedra Branca, mas fazer um parque ecológico só vai trazer melhoria para aquela região. A Zona Oeste, Leomar, ela é carente de muitas coisas. E nós temos a beleza natural, que é o Pico. Ninguém está com intenção de destruir a beleza do Parque da Pedra Branca. Simplesmente, nós queremos fazer antes que seja construído ali obras que não tem, que não condiz com... que vai ter que ter a preservação do poder público. Por isso que é importante esse projeto do Parque Ecológico. Isso ali só vai trazer para a Zona Oeste, que é carente de tudo, não tem nada. Tudo é depois do morro aqui, é da Zona Sul. Nós temos, fizeram lá ali, no Alemão, fizeram o teleférico. Está lá em cima. Então nós ali da Zona Oeste, que vivemos ali no dia a dia, precisamos trazer melhorias. Se você não entende, Bangu, por exemplo, que é do lado ali do Pico da Pedra Branca, a fábrica Bangu, que veio há cento e poucos anos, que criou aquilo ali tudo, se nós não fizéssemos o shopping ali, nós não tínhamos atração nenhuma em Bangu. Então nós temos que ter ali, né? Claro que tem que ter os cuidados do poder público, claro que tem que ter, mas nós não podemos deixar de ter um parque ecológico ali, o nobre vereador e amigo, considero da sua opinião, mas ninguém quer destruir nada. Simplesmente aproveitar a beleza que tem natural para as pessoas ir lá em cima. Eu acredito que se esse pico fosse na Zona Sul, eu acho que teria problema nenhum. Agora, por ser na Zona Oeste, nós temos que preparar. Se você deve saber que a Zona Oeste, 48% do município é da Zona Oeste. E é onde tem um poder público com menos investimento é na Zona Oeste. E eu brigo porque nasci e me criei ali dentro. E se eu puder ajudar a crescer a Zona Oeste, vou trabalhar muito. Pode estar certo, excelentíssimo vereador Eliomar. Eu respeito a sua opinião, mas o nosso trabalho ali dentro da Zona Oeste, ele é permanente. Nós estamos ali na Zona Oeste, ali permanente ali. E sabemos a dificuldade das pessoas. Então, eu estou tirando ali, inclusive, o teleférico, estou fazendo uma emenda, tirando ele ali. Só para dar ao senhor esclarecimento no caso do seu pronunciamento aí. Muito obrigado, Leomar. Tá, bom, então, concluindo, eu queria deixar muito claro, primeiro, a afirmação que eu fiz aqui da inconstitucionalidade do projeto. Começa por aí. E segundo, porque eu não vejo nenhum propósito de se levar um teleférico até aquela área, não exatamente como forma ou um instrumental que deva ser utilizado para garantir a preservação e manutenção do Parque da Pedra Branca. Quer dizer, o Parque da Pedra Branca, ele pode ser garantido através de uma fiscalização de quem é responsável exatamente por essa atribuição, que é o governo do Estado. E aí, como é uma coisa que interessa exatamente a cidade do Rio de Janeiro, então o governo municipal tem que se precaver, juntar com o governo estadual e fazer tudo o que for possível e impossível para garantir a preservação e manutenção exatamente do Parque da Pedra Branca. Aquilo dali pertence a um dos biomas, o bioma da floresta Mata Atlântica, exatamente, pertence ao bioma da Mata Atlântica. Então eu acho que é por demais temeridade a gente estar aqui querendo aprovar um projeto que, além de inconstitucional, é um projeto que vai na contramão daquilo que hoje o mundo está começando a abrir os olhos por conta das mudanças climáticas que têm acontecido, cujos resultados têm sido nefastos para a sociedade como um todo. Este final de semana mesmo, matérias publicadas aí pela mídia, dando conta, por exemplo, dos
das geleiras que começam a ser desmontadas exatamente por conta da intervenção do homem nesse sentido. Uma intervenção que, no lugar de preservar, vai exatamente na contramão, que é a destruição daquilo que deva ser muito caro para toda, não só a cidade, mas para toda a cidade. Hoje, os encontros mundiais aí de legisladores, os encontros mundiais de governantes, exatamente para discutir o que está acontecendo neste mundo, a situação cada vez mais caótica na vida das pessoas, passa exatamente, tem um ponto que é ressaltado na sua importância, que é a questão das mudanças climáticas. E se você não garantir a preservação das nossas matas, das nossas florestas, dos nossos biomas, é claro que a gente está indo na contramão de tudo isto que está sendo discutido hoje no mundo inteiro. Então, eu solicito aos meus pares que, por favor, não aprove de forma alguma esta matéria do jeito que está. E eu solicito, ao encerrar as minhas considerações, novo presidente Edson Zanata, exatamente o adiamento por 5 sessões dessa matéria. Pela ordem, senhor presidente. Apenas para esclarecimento do vereador Eliomar, a presidência submete ao plenário o requerimento do vereador Eliomar de adiamento da discussão por 5 sessões. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Solicitada a verificação nominal pelo vereador Marcelino de Almeida. Os postos de votação já estão liberados. A presidência vai encerrar a votação. Encerrada a votação. Presente e votando 10 senhores vereadores. Não há quórum para deliberar e nem para dar continuidade aos trabalhos. A presidência, antes de encerrar, convoca a sessão ordinária para amanhã às 14 horas. Está encerrada a sessão.